tomate. Bora. Vai lá com ele, vai lá com ele. Ah, agora já deu pra okay. Ele. Teu pé? Vai, vai, obrigado. Vai. Obrigado. Opa, vai. Tá puxando pra dentro, ó. Clipa ali, clipa ali, ó. Clipa o meu. Clipa, isso, isso. Bora. Bora. Dá pra ver, cambaixo? Bora, bora. Tá de boa aí? Tá de boa? Tá de boa? Tá rodando aí, ó. Aí, bora. Vem que espuma! Só um pouquinho! É essa aí, ó. Bora. Aí, ó. Tem que a corrente tá forte, hein? Pega, pega. Vai. Aí, ó. Bora. Aê! Ah! Boa! Correntinha chata isso aqui, né? Vamos ali pra pegar os dados lá. Ali no posto pra pegar os dados. Você nem se filmou, mano. Acabei, eu desliguei, né? Opa! Tarde!
Eu vi. Joguei elas pro raso ali, tava com o Thomas, o Matinho.